pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Hoje eu vou gravar a minha rotina, tudo que eu for fazer, eu vou compartilhar aqui com vocês. E hoje é dia de fazer faxina aqui em casa, gente, tá uma bagunça. Eu preciso lavar o banheiro, tirar a pó dos móveis, arrumar todos os cômodos que estão super bagunçados, dobrar a roupa que o Diogo recolheu hoje cedo do varal, porque começou a chover, e ele colocou tudo aqui em cima da sofá, ó, na sala. Preciso dobrar tudo, guardar. Estou indo agora lá no supermercado para comprar algumas coisinhas que faltam aqui em casa. Arroz, pó de café, detergente, que acabou. E eu preciso fazer almoço, né? Então, se bem que eu já acordei tarde, gente. Vocês viram que eu já tomei café, né? Mas eu acordei agora, eu acho que é meio-dia já. Mas eu acordei já faz um tempinho. Então, vou lá comprar as coisas. Daí, enquanto eu faço almoço, também vou fazendo tudo aqui. Enfim, vocês vão acompanhando aí, tá bom? E meu rosto tá assim oleoso, ó, porque eu acabei de passar protetor. E meu protetor tem hidratante, então ele fica com o rosto bem, bem, bem oleoso. Mas olha como já deu diferença, gente. Ai, das espinhas, né, que eu tava, tá cheio de casquinha no rosto, com o rosto descascando. Olha como que já diminuiu bem. Muito feliz. Então é isso, a gente tá indo lá agora e vamos lá acompanhar. You hurt me, you did. Several times it hurts to admit that we're no different. I find it hard to commit, but you don't even try. Still I'm better with than without you. Oh, já são 1 hora da tarde, já cheguei em casa lá do supermercado, já estou aqui com o feijão no fogo, nem pegou pressão ainda, vou começar a fazer o arroz também, só que antes, gente, vou lavar a louça, né, porque ninguém merece fazer comida com a louça toda assim, amontoada de louça suja, né, então eu vou lavar tudo aqui, vou preparar o almoço, e só depois do almoço que eu vou começar a limpar a casa, porque senão, se eu começar a fazer tudo de uma vez só, gente, eu não dou conta, eu fico louquinha, então uma coisa de cada vez. Vou fazer o almoço aqui, lavar a louça e depois eu cuido da casa. So I've come to the conclusion, just a rotten piece of. You hurt me, you did, several times. It hurts to admit that we're no different. I find it hard to commit, but you don't even try. Still I'm better with than without you. Oh, chuchu e sem ficar com a mão toda melada de nódia, sabe? Que é muito difícil tirar. Essa dica eu aprendi aqui com vocês mesmo no YouTube e depois que eu aprendi, gente, eu nunca mais fiz de outro jeito, que é assim, ó. Ai, calma aí. Calma aí que eu acho que eu não cortei tudo. Então a dica é essa, ó. Você cortar o chuchu ao meio e começar a esfregar assim, ó, uma parte a outra, tá vendo? Até que forme uma espuma. Gente, saiu uma espuma de verdade, ó. Esfrega, esfrega bastante. Tá vendo que a espuminha já tá saindo? Olha isso. Toda essa espuma aqui é a nódia que fica no chuchu. Então você esfrega bem e depois é só lavar e descascar normalmente. E sua mão não vai ficar com aquela, com aquele grude, sabe? Ó. Esfrega bastante. Tá vendo? Daí toda essa espuminha aqui, ó, que vocês estão vendo,
É só lavar normal e descascar normal. Vou fazer esse chuchu aqui e vou colocar ele na carne moída. Fica uma delícia. Ó, o almoço já ficou pronto. Aqui está a carne moída com o chuchuzinho. Só não repara no fogão, tá sujo, gente, ainda que eu não limpei. Aqui está o arroz com cenoura. E aqui está o feijãozinho. Deixa eu mostrar pra vocês. Calma aí. Olha, gente, que delícia. Eu fiz ele com beterraba, só que ele não ficou rosa nem nada. Não ficou rosinha, sabe? Igual eu ficava antes. Porque eu cortei as duas pontinhas da beterraba, daí não fica rosa. E ó, aqui está a beterraba, os nossos pratos que eu já arrumei com um copo pra gente tomar o suco. E o suco está aqui dentro, ó, pra ficar mais geladinho ainda. E agora só estou esperando o jogo chegar pra gente almoçar e depois eu começar a arrumar a casa. Gente, já são 2:30 da tarde e 4 horas eu começo a fazer as coisas do cachorro quente, então hoje vai estar muito corrido. Mas não tem problema, eu gosto também de corrido. Daí depois eu tenho que arrumar a casa, deixa eu mostrar pra vocês o jeito que ela tá. Ó, a Nina tá aqui assistindo televisão. Mentira, gente, ela tá dormindo, eu ia colocar uma música pra eu ouvir agora, mas eu vou esperar eu gravar o vídeo primeiro pra depois eu colocar a música, né, se não dá direitos autorais. Aqui estão as roupas que eu tenho que guardar. Aqui em cima, ó, é só bagunça, gente, pra vocês terem noção, tem até as coisas da praia ainda aqui, ó. Tá vendo que eu ainda não guardei, que não deu tempo. Porque terça-feira foi aniversário da minha cunhada, quarta-feira foi aniversário do meu pai, então foi só correria. Não tinha... O banheiro está nessa situação que caiu, caiu esse negocinho aqui, meu sabonete de rosto, caiu dali, ó. Lixo pra jogar fora, vou lavar o banheiro também. E o nosso quarto está assim, um monte de roupa que eu já dobrei, ainda falta guardar. Gente, a parte que eu mais, assim, que eu menos gosto de fazer na casa, de tudo... É guardar a roupa, meu Deus. Eu gosto de recolher e dobrar, mas guardar fica sempre por último e sempre fica acumulando, ó. Porque é uma das coisas que eu menos gosto de fazer. Eu gosto de lavar louça, gosto de lavar banheiro, mas dobrar roupa não é comigo. Mas tem que fazer, né? Então, está assim o quarto. Quarto está mais desorganizado mesmo, gente, a casa. Não tá sujo, não. O chão até que tá limpinho. É mais desorganizado mesmo. Então, depois que a gente almoçar, vou dar um jeito aqui. Vocês vão ver como que vai ficar belezinha. Over, you just can't breathe. Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? O Diogo já chegou, então já fiz meu prato aqui pra almoçar. Olha, gente, que delícia, comidinha fresquinha, né? Demorou, mas saiu. E a beterraba não tem mais, porque enquanto o Diogo não vinha, eu comi toda a beterraba que tava aqui. Tá bom, né? Agora a gente vai almoçar, né, amor? Uhum. Delícia, suquinho geladinho, gente. Vamos lá, que eu tô morrendo de fome. Olha, gente, acabamos de almoçar. Daí eu já fiz minha marmitinha aqui, ó. Arroz, feijão e a carne. Pra eu poder levar pro serviço mais tarde. Porque o nosso micro-ondas a gente levou pra lá, né? Pra poder esquentar a comida na hora da janta. Então, já está aqui minha marmitinha. O Diogo falou que vai fazer dele depois, não quer fazer agora. E ele gosta de fazer do jeito dele, então depois ele faz. Aqui temos melancia também, delícia. E já tá aqui. Agora o que eu vou fazer, gente, é arrumar toda essa bagunça. Já são 3 horas da tarde. Ou seja, eu tenho pouco tempo pra me virar aqui em 5 em 10 mil e arrumar. Mas o Diogo vai me ajudar, com certeza. Yeah.
ripples fade away. Human hearts aren't so lucky. Those battle scars remain. Oh, I can't let go of the one thing I wanted most. I'm chasing echoes, echoes of your ghost. Can't let go of the one thing I wanted most. I'm chasing echoes, echoes of your ghost. La da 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 da. La da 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 da. La da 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 da. Ripples fade away. Human hearts aren't so lucky. Those battle scars remain. Oh, I can't let go of the one thing I wanted most. I'm chasing echoes, echoes of your ghost. Can't let go of the one thing I wanted most. I'm chasing echoes, echoes of your ghost. La da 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 da. Prontinho, graças a Deus, terminei toda a faxina. Ó, tô suando, daqui a pouco tenho que tomar um banho pra ir trabalhar. Vou mostrar pra vocês como ficou aqui o meu quarto primeiro, tá bom? Foi a primeira coisa que eu terminei, então é a primeira coisa que eu vou mostrar. Olha, gente, troquei a roupa de cama, passei pano no quarto. Tá cheirosinho, limpinho. Tirei pó aqui da cômoda. Troquei a cortina pra colocar aquela pra lavar. Daí eu coloquei essa por enquanto, ó. Ela é bem grande, tá vendo? E olha que tá lá em cima no teto, mas o meu quarto é um pouco baixo. Então ela ficou bem comprida. Mas é só por enquanto mesmo, né? Essa cortina aqui é uma cortina que eu ganhei da minha sogra. Faz muito tempo que eu tenho ela, desde quando eu fui morar junto com o Diogo. E eu gosto muito dela. Mas depois eu deixo ela, eu faço um nozinho e deixo ela erguidinha e fica bonitinho também. Então meu quarto ficou assim. É, o banheiro ficou assim. Olha, gente, bem limpinho, só falta colocar um tapete que ainda que eu não coloquei. A toalha de rosto é a mesma que tava antes, porque eu tinha trocado ontem. Porque ontem que eu ia... como fala? Ontem que eu lavei as roupas de banho. Então, eu já aproveitei pra lavar a toalha que tava aqui e coloquei essa. Então, por isso que eu não troquei hoje. Ó, tudo limpinho. Aqui eu arrumei assim, ó. Aqui tem três escovas, que uma é minha, uma da Nina, uma do Diogo. Mentira. E aqui embaixo ficou assim, tá um pouquinho bagunçado, porque não tem onde colocar, né? Mas até que não tá bagunçado não, ó. Tá arrumadinho, só que tá lotado de coisa. A sala ficou assim. O Diogo está aqui, assistindo filme. E vocês viram que eu não arrumei a cozinha, né? Por quê? Que eu não filmei arrumando? Porque foi o Diogo que arrumou. Olha, gente, ele arrumou tudo. Só esse aqui que ele tava tomando leite agora, por isso que tá aqui. Mas ele lavou toda a louça. Colocou pra mim ali no... pra cozinhar a batata. Arrumou tudo aqui, ó. E eu só fiz varrer o chão e passar um pano. De resto, foi ele que fez aqui na cozinha pra mim. Por isso que não deu pra eu filmar, porque eu tava usando o celular, né? E quando eu filmo pela câmera que eu tenho, daí o meu aplicativo que eu uso pra acelerar o vídeo não lê
o arquivo da câmera, por isso que eu prefiro gravar vídeo com o meu celular, tá? Então a cozinha ficou assim. Olha, gente, eu dei um nozinho ali na cortina pra vocês verem como que fica, tá vendo? Eu poderia ter deixado sem cortina também, né? Mas eu quis colocar isso aqui porque eu queria ver como que ficava aqui. Porque eu achei que ela ia dar o comprimento certinho. Não deu, mas não tem problema não, ficou assim mesmo. Então é isso, gente. Vídeo finalizado. E isso, gente. Então agora o que eu vou fazer? Eu vou comer melancia, que é a fruta que eu mais amo na minha vida. Pra refrescar um pouquinho esse calor. Depois eu vou tomar um banho e já ir trabalhar, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal... Se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. Se quiser se inscrever, não tem como se inscrever duas vezes, né? Mas se inscreva no canal se não for inscrito. Deixa o seu like, tá bom? Pra me ajudar na divulgação do canal. Estamos quase chegando a 70 mil inscritos, então bora lá. E é isso. Um grande beijo pra vocês e até o próximo.